Marques, Contabilidade e Assessoria. Telefone 3332-0580. O Bela Vista Country Club realizou neste final de semana a primeira ultramaratona, com duração de 24 horas. A prova aconteceu na pista de caminhada do próprio clube, formando um percurso de 1.200 metros. Os vencedores seriam as equipes que fizessem o maior número de voltas ao longo das 24 horas de corrida. Bom, nós tivemos alguns meses de preparativos, programação e preparação em si da ultramaratona. Conseguimos realizá-la com sucesso. Foi uma prova tranquila, uma prova muito difícil. No final, a partir das últimas 4 horas até em 6 horas, a gente percebia o desgaste dos atletas, mas ao mesmo tempo, por ser uma prova muito disputada, a partir da segunda colocação, nós tivemos um empenho, uma movimentação muito grande nas equipes, o que deu para nós uma sensação muito boa, porque nós vimos equipes parelhas, disputando volta a volta, e a cada hora, a cada 30 minutos, nós tínhamos alteração na posição de classificação. O Viradão teve 5 categorias, revezamento aberto, misto, individual 24 horas e individual 12 horas. 11 equipes participaram da competição, cada uma com 9 integrantes. A equipe vencedora foi do próprio Bela Vista, os Coiotes, que finalizaram o dia de corrida com 300 voltas. A prova foi muito difícil. Ela não é só o fato de correr, né? É o desgaste de passar a noite toda em claro, porque a gente, por mais que você queira dormir, você não consegue dormir, né? É muito estressante. Mas é recompensador, né? Foi ótimo, deu tudo certo. Bela Vista está de parabéns.